Hoje assinala-se o Dia Mundial dos Direitos do Consumidor e por isso viemos até ao CIAB, em Braga, perceber quais as ferramentas disponíveis para os consumidores. Os serviços essenciais do Tribunal são estes dois. Uhum. A informação aos consumidores e a resolução dos conflitos. Uhum. Portanto, uma fase, eu diria, preventiva e uma fase, se calhar, mais curativa ou resolutiva. Para além disso, nós temos uma outra valência dentro do Tribunal, que também é importante referir e, se calhar, hoje em dia, mais do que nunca, que é a rede de apoio ao cliente bancário. Nós temos aqui um serviço, um departamento, um técnico, funciona com regras diferentes, mas dá apoio aos consumidores sobreendividados. Somos um dos países que tem o sistema de defesa do consumidor mais avançado ao nível da União Europeia. E se é assim ao nível da União Europeia, isso também será assim ao nível mundial. Temos, de facto, uma legislação muito protetora, portanto, que confere muitos direitos aos consumidores, mas, se calhar, mais importante do que conferir direitos, aquilo a que os ingleses chamam the law in the books, aquilo que está no direito, na lei, é aquilo que estávamos a falar há minutos atrás. Se calhar é mais importante, é the law in action, ou seja, a forma dos consumidores efetivarem os seus direitos. Esta casa é isso que garante, é a efetivação dos direitos do consumidor. É fundamental para o consumidor ter a segurança de que pode fazer a aquisição de bens ou serviços e que está protegido, portanto, contra algo que esteja errado, ou o serviço seja mal feito. Portanto, esses direitos são importantes. É importante que as pessoas os conheçam, os saibam, para que, no fundo, na negociação também esteja em cima da mesa essa situação. E, portanto, o celebrar também, muitas vezes, é uma forma de relembrar estes direitos, neste caso, em concreto, os direitos de consumo. Por outro lado, também é importante estes direitos porque dão confiança ao consumidor. E isso também permite que a atividade económica tenha outra dinâmica e outra fluidez. Com este Tribunal Arbitral, é esta possibilidade do direito ser garantido. E as próprias empresas também percebem, e muitas vezes têm muita cautela hoje em dia na negociação, e, portanto, muitas vezes, como vemos aqui, há aqui ainda um número importante de casos, até um número relevante a nível nacional da resolução, portanto, aqui o CIAB também tem estas boas, digamos, margens de concretização e de resolução, que também é importante referi-lo isso, digamos, no cômputo geral de todos os centros do país, portanto, é dos melhores. Nós, como consumidores, também estamos mais à vontade, porque sabemos que estamos protegidos. O próprio empresário também sabe quais são os seus deveres e os seus direitos, e, portanto, tudo isso leva a que a atividade económica tenha essa importância. Eu acho que esse é, sobretudo, o grande mote dos direitos do consumidor.